Thank you.
Dá tchau pro trem lá na frente, Elisa. Tio, o senhor lembra quando o senhor levou eu, a Débora, nós viu ainda um vagão caído, o senhor lembra? Ah, lá no horto. No horto, é. Eu tô achando que o horto é pra cá, tio. É pra lá. Gêmeos, olha aqui, dá tchau pro tio aqui, ó. Não, faz assim. Miguel, Miguel. Miguel quer saber de aventura. Medo do drone, tio. Elisa.
Aqui, Elisa, ó. Tia, eu e a Daniela fomos juntos. Eu vi um. Você tá filmando, né? Eu parei. Agora comecei de novo. Tudo bem. Lá, ó. Eu vou até lá, vou atrás de vai. Não é o trem, não. Mãe, mas essas crianças tá. Tia, pode ir por ele. Criança do jacu, né? As cabritas estão presas hoje, Cícero. Pena que tá muito seco hoje. Não dá pra fazer uma boa imagem, não. O verde, do o verde rio faz... Tá aqui, né? Hã? Do rio, né? Rio de Janeiro. Eu só sei dizer que essa linha aqui é de São Paulo até aqui. É do rio, tá bom? Essa aqui é de São Paulo até aqui. Você nunca tinha trazido as crianças aqui, não, Bruno? Nunca vim pra cá. Do lado aqui, nunca vim. Então, eles não, automaticamente, eles não conhecem o trem também? Viram, eu acho que no horto. Mas de longe, né? Bem de longe. Pelezinho foi a primeira vez, né? Primeira vez. Até eu assusto, porque ela buzinou. Mas ele achando que ele ia bater no drone. Não ia deixar não, nunca, ele não velho. Ia bater no drone. O drone que ia bater nele. Mas como? Então, se eu confundi isso, ao invés de subir, pois descer. É, foi, isso, foi exatamente isso que eu pensei. Imagina. Você falou que se começou a falar aí que acontece, então fiquei quieta. Aí, Elisa. Imagina se você falar assim, sobe, sobe, eu desço. Sobe, é, sobe, esses sobe, dias, ó, sabe como é que é fácil confundir? Esses dias... não vou nem falar aqui. Você vai cortar depois, né? Não. Não? Vai ficar aqui pro canal, pra todo mundo ver, escutar. Vou falar esses dias? Não vou falar não, do computador lá que você confundiu. Olha, eu chego perto dela, lá vai. Elisa. Fala assim, pega. Criança gosta de liberdade, criança gosta disso, é correr. É ir para um canto, é ir para outro, não tem que... Vamos, Miguel, lá com o pai. As cabritas não vêm aqui pra gente dar comida para elas. Ela vem bem aqui, da gente pertinho, a gente põe assim, ó. Peguei. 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 Vou pegar. Você vai, Elisa. Os dois são calça torta. Lá vai, lá vai. Só não tem tamanho. Mais uma vez aqui, gravando as cabritinhas, dessa vez trazendo meus netinhos que não conhecem. O Miguel nunca viu. A Elisa também não. Só a Helena, a Dani e a Lívia que conhecem. Dessa vez, ó, o dono tá lá, ó. Que lá é o dono. E aqui estão. Agora vão se alimentar. Ali é um bodinho. Ali é um bodão. Ah não, outro bodinho também. Parece que ele liberou só os machos. Dadinho, são todos machos, né?
São todos os machos que estão aí. Tem fêmea também? Esses que estão aqui são machos. Vai, são todos machos, né? Pode pegar a mão. Ele morde lá. Atendendo uma gravação, um pedido da Jeane, uma amiga muito querida lá de Itajaí, Rio de Janeiro. Ela me pediu que viesse aqui, eu estou aqui. Ali está mais uma vez, ó. Vocês já viram uma vez, mas eu estou mostrando a segunda vez ou terceira, nem sei mais. Estação Tatu. Vai ser revitalizada essa estação. Fiquei feliz em saber disso. Que aqui vai correr um ramal agora. Até São Paulo. Não, não é que vai correr um ramal, falei errado. Esse ramal vai ser ativado até São Paulo. Pronto, isso eu quis dizer. Olha o cheiro, olha bem. Tá sentindo o cheiro, Pedro? Beleza. Aí, Maria. Bonito, né? Tá, traz ele aqui. Ele tem. Tá. Miguel, vem cá. Ô, bezerrão aí. Aqui, Miguel, ó. Bezerrão. Toma. Toma, bezerrão. Vamos lá, dá pra comer. Calma, Elisa. Vovó vai dar pra você comer. Sim, sim. Miguelzinho vai dar de comer pra... Deixa o Miguel agora. O cabritinho. Vai, Elisa. Vai, Miguel, dá. Vai lá, Miguelzinho. Dá lá pra ele pegar. Dá lá pra ele. Solta lá pra ele, solta. Dá pra ele, dá? Aí. Isso, fala, fala. Toma, pega. Fala pra ele. Tó. Fala pra ele, tó. Olha lá pra ele, olha pra ele lá. Olha lá pro... Isso, olha lá. Ele quer, quer sim, bem. Ele quer, meu bem. Coloca lá que ele pega. Coloca aqui, ó. Vem cá, meu bem, ó. Coloca aqui, ó. Ali, coloca ali que ele pega. Põe aí no chão. Olha o outro. Continua. Ela joga de longe. Vou dar pra esse daqui. Calma. Aqui, vamos lá. Dá pra ele. Dá pra ele lá, dá? Ai. Dá pra ele comer, dá? Conseguindo pôr a cabeça. Mas, Denise, será que aquilo que tá berrando, né, daquela vez nós viemos aqui gravar, que tinha uma prenha? Pode ser. Aquele barrigão bonito que nós gravamos, lembra? Olha, tá chegando tudo pra ele. Tem mais, ó, Miguel, pega aqui, ó. Pega mais. Pega lá, Miguel, pega. Pega, Miguel, ali da vovó. Dá lá pra ele, ó. Não, filho, não dá tudo uma vez assim, não, filho. Se der de uma vez aí, não tem graça. Dá aos pouquinhos pra mim poder filmar vocês. Vai, Elisa. Dá lá pra Elisa. Dá. Tá. Tô. Fala pra ele assim. Tô. Olha lá, Elisa. Ó. Dá, Elisa. Olha lá. Olha lá. Tô. Oi, Lívia. Era pra você esperar. Ele... Tira um pouquinho aí, Lívia. Tira um pouquinho. Deixa o Miguel. Tá. Ah. Vai, Miguel. Pega, Miguel. Vamos. Vai lá, vai lá, Elisa, dá lá pra ele, Elisa. Isso, assim, ó. Vai. Dá lá pra ele, dá. Olha lá, Elisa, que bonitinho. Dani, tá pisando em cima da comida. Ai, tá. Tô, fala pra ele assim, toma. Toma, fala, toma. Hoje é qualquer um, mãe. Ela tá pegando mato, tem mato. Ô, gente, que inocência. Lá, mãe, eu vou te dar de engano. Aqui, ó. Tá vindo cabritinho agora, Marinha, que eu tô vendo lá. Dá pro Miguel. O cabritinho tá vindo. Olha lá, o cabritinho tá vindo. Miguel é mais corajoso, né? Bom, é homem também, né? Vamos pegar no chão. Vamos lá, vai. Não, tá bom já. Oxe, é assim que eu paro. É, tá bom. Tá bom, agora a gente tem que comer, né? A cara tá olhando desconfiada lá atrás do poste, ó. Tá, não sabe se vem, não sabe se não vem. Pensei que era, ó, camiseta. É Boris. Ai, pegou. Oh, cuida de mim. Ah, resolveu vir. Aquela é uma fêmea. Ele não é
Tem um buraco ali, ela tá enganando ali, ó. É isso aí que bate na cabeça aqui, né? Não é? Olha o cheiro característico que eles têm. Ah, não acho muito ruim o cheiro deles. Eles têm cheiro de laranja. Mas tá fazendo xixi. Nossa, hoje eles têm bastante comida. Tchau, tchau. Olha lá, tô comendo. Aqui no mato. Fala, Helena. Olha lá, fala pro vovô o que você quer fazer. Bezerrinho? Aqui, ó, ali, ó. Sim. Onde tem bezerro? Aqui. Isso não é bezerro, filho, é um cabritinho. É, cabritinho, sei lá. Ele tá procurando a mãe. Ele espirrou. Tinha um pulo que ele saiu. Ah, sim, se você perder esse pulo. Perdi que eu tava preocupado com o cabritinho lá. É porque a outra deu uma fungada, não foi? Mãe, cada uma folha, mãe. Cada uma folha. É, Madalena. Ele fez assim, ó. Dá pra ele, dá, chama, fala, toma. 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 Pega. Fala. Fala, vem comer. Fala, vem comer. Vem. Vai, vai. Fala. Miguel. Vai, Elisa. Você cai aí, espera. Vai, fala, vem comer, vem. Não, mas olha pra lá, dá a folha lá pra ela. Que foi, Miguel? Você quer ela pegar? Quer ela pegar, Miguel? Cuidado com a abelha, hein? A abelha gosta muito desses lugares aí. Não é questão dela escorregar, ela machuca se você pisar de qualquer jeito, por causa das pontas que ela tem. Ô Cássio, você vai lá com eles andar assim, ó, pra ver se eles conseguem andar? Você anda com ele e ela anda com ela. Manoel, ó. Vai. Vai? Fica aí. Vai, Bruno, tenta andar com ele na linha. Na linha? Carregando ele na linha, pra ver se ele consegue. Não dá distância, não dá. Como assim, mãe? Coloca em cima e segura na mão e manda andar. Vai. Anda na linha, anda. Anda na linha pra você ser gente, ô Miguel. Anda na linha pra você ficar direitinho, anda. É, o Miguel tá precisando. Vai, pra você andar na linha. Desculpa. Cuidado. Vai, aprenda na linha pra mamãe não ter que bater no C. Ah, o Miguel tá conseguindo, ó. Eu consigo. Não, filha, aqui, ó. Que trilho. Ela não consegue. Aqui, mamãe. Mamãe. Oi. Mamãe. Filha, assim. Não. Coçando o chifre, sei lá, a cabeça no fio da... Olha lá. Aleijadinha, né, puxando a perninha lá. Cabelinho partido na testa. Olha o bigodão. Bigodão não, o cavanhaque. Ele até reclama quando a gente... Cavanhacão de macho. Cadê a chave? Isso aqui é a bitinha? É, né? Thank you.
Ô, Giane, vou começar a gravar agora. Mais uma vez, viu? Atendendo o seu querido pedido, tá bom? Lá vem ele ali, ó. Olha lá a luz lá, ó, nos trilhos. Aí, apareceu, ó. Tá vendo? Aí, Giane, mais um.